abre o copo do depois. Tenho certeza que vai acontecer. Eu beijar a mulher mais bonita e abraçar pelo menos uma vez. Esse é meu profundo desejo. Tenho certeza que vai acontecer. Eu beijar a mulher mais bonita e abraçar pelo menos uma vez. Aqui vai meu abraço a Manoel Silva, o grande defensor da música sertaneja em Aracaju. Toda vez que eu penso em mulher, durmo sonhando com ela a meu lado. O desejo de querer é bastante e não te encontre, me acorda apavorado. Não sou valente, nem também carrego medo. Eu topo tudo no que der, o que vier. O mais bravo que seja eu enfrento, e no momento eu mato e morro por mulher. Este é meu profundo desejo. Tenho certeza que vai acontecer. Eu beijar a mulher mais bonita pelo menos uma vez. Esse é meu profundo desejo. Tenho certeza que vai acontecer. Eu beijar a mulher mais bonita e abraçar pelo menos uma vez. Alô, Jota Santos, um grande abraço do Antenor Nunes em Aracaju.